Para que essa carteira de agulha, sabe? Porque a gente tem muitas agulhas de mão e quando a gente deixa junto com o alfinete, agulha de mão, às vezes ela se perde, a gente não consegue achar. Ou então ela, como não tem cabeça, como o alfinete, ela entra na almofadinha do nosso porta-alfinete. E se por acaso ela não tiver com a linha, como tem essa daqui, você às vezes não consegue pegar mais. E já pensou? Que problema você vai ter se ela entrar na almofada, você não se der conta, você pegar e ela começar a espetar sua mão? Então, para agulha, o porta-alfinete não é a melhor solução. E aqui ele fica perdido. Então, a gente tem uma carteira de agulhas.